Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Papes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. A situação é assim, nós ficamos 24 horas no hospital Nossa Senhora do Carmo, tivemos em todos os órgãos daqui de Tabos, da prefeitura e tudo, aí precisava de uma ambulância ou de um carro da prefeitura. Eles não quiseram dar um carro, uma ambulância, que eles não podiam ficar responsáveis se morresse, ele tira todos os médicos, o Veslau e outro médico estava ali, não se responsabilizava pela morte da paciente. É, só para o pessoal entender de casa, quem é que estava com o paciente lá? Era nós, a sogra dele e minha mãe. Ela é minha mãe, que ela tem câncer, e daí ela estava sangrando, ela teve um sangramento. Daí a gente pediu, porque lá em Porto Alegre falaram que ela não podia sangrar e nem sentir dor. Daí a gente foi ali para pedir uma ambulância para ela ir mais confortável. O que, que eles fizeram? Eles internaram ela ali e pegaram e falaram que só iam liberar ela ou uma ambulância se tivesse leito em Porto Alegre. Eles ligaram para Porto Alegre, não tinha leito. E eu e a minha irmã pegamos e falamos, mas o médico falou qualquer hora, o que acontecesse era para levar direto lá. A única coisa que a gente está pedindo é uma ambulância. E mesmo assim eles não deram. Quanto tempo vocês ficaram nesse de pedido? 24 horas pedindo, e eles tocando para um, tocando para outro, tocando para um, tocando para outro. E a gente que nem bolinha de ioiô. Bom dia, eu vou tentar ser o mais sucinto possível. Estou aqui numa missão em Brasília e soube dessa matéria. Eu não olhei a matéria na TV Lagoa ainda sobre remoção, mas eu posso explicar algumas coisas. Por exemplo, quando uma pessoa está no hospital, ela está num sistema chamado gerente, onde abre duas frentes, a metropolitana ou todo o estado. E nós aqui do município, por estar dentro da lei, nós não podemos remover em nenhum carro oficial, seja ela ambulância, seja ela carro, onde tem o emblema da prefeitura. Por quê? Primeiro, porque seria arriscado tu levar até uma emergência e não conseguir a emergência. Chega lá, ainda os funcionários são xingados, os médicos, se vai o médico junto, é xingado porque não estava aberta a vaga. Então, infelizmente, essa é a lei. Tu tem que cumprir ela. Nós estamos aqui para cumprir a lei. Agora, se o familiar pegar essa pessoa por sua conta e levar direto, possivelmente ele entre na emergência e consiga ser atendido na emergência. Mas nós, como hospital, como pronto atendimento, não podemos fazer isso sob responsabilidade. Então tem a responsabilidade do médico que vai junto, tem a responsabilidade nossa com o próprio governo, que não é o praxe, tem que estar dentro do sistema, e um sistema que é estadual, e esse sistema abre a vaga automaticamente, e abrindo a vaga, se consegue ir aí sim com o carro oficial, com ambulância ou com carro. E, então é isso, eu quero novamente dizer que eu estou aqui no meio de várias agendas, e só fiz esse pequeno vídeo para demonstrar que o município não tem má vontade. O município só obedece exatamente à lei.